tinha certeza que esse dia chegaria. A verdade prevaleceu. Não importa a situação, a gente sempre toma partido da verdade. Assim, pautamos e somos pautados pela voz das ruas e das redes. Estamos presentes nos momentos de luto e nos momentos de luta, sem deixar de transmitir a esperança. Esse sentimento, que apesar de qualquer análise, teima em tomar conta do coração dos brasileiros e das brasileiras. Daquelas que votam, das que se candidatam e das eleitas. Porque no Brasil da gente, todo mundo merece investimento. Para quem já é da casa, siga em sintonia com a gente. Para quem ainda não é, muito prazer. Fazemos parte da Rede Povo de Comunicação do PT. TVPT. Aqui brilha uma estrela. Combater desigualdades e criar oportunidades é a cara do PT. Com Lula, o Bolsa Família voltou mais forte. São R$600 mais benefícios de R$150 por criança de até 6 anos e de 50 por adolescente. Já com o Desenrola Brasil, 7 milhões de pessoas ganharam facilidades para pagar as dívidas, limpar o nome e recomeçar suas vidas. É mais dinheiro nas mãos das famílias e vida melhor para todas e todos. PT, nas mãos do povo, o Brasil é mais feliz. Olá, hoje é quinta-feira, 28 de março de 2024. Está começando agora mais um Jornal PT Brasil, com muita informação e luta popular na sua manhã. Nesta quinta-feira, a gente conversa com o secretário nacional de combate ao racismo do PT, Márcio Chagas. Ele vai explicar como é que vai funcionar a comissão do partido para destinar as verbas para as candidaturas negras em 2024. O Guilherme Mello, secretário de Política Econômica do Ministério da Fazenda, vai fazer a relação dos últimos dados econômicos com a geração de emprego e renda. E o Fernando Brasil, editor do portal de notícias do PT, vai comentar a agenda climática do governo Lula e a cooperação entre Brasil e França. Bom dia para você que está ligadinho aqui na Rede Povo de Comunicação, pelo Facebook, pela Rádio PT na web, pela TV PT aqui no YouTube e também pelo PT Sat, nosso canal via satélite 1313. Bom dia para a Lúcia, bom dia para o Renan, os nossos intérpretes que apresentam este jornal em língua brasileira de sinais. Eu sou Amanda Guerra e eu falo com você ao vivo do estúdio da Rede Povo de Comunicação do PT. Você que está com a gente pelo YouTube pode participar ao vivo do Jornal PT Brasil. É só deixar sua mensagem aqui no chat Democracia. Deixa também seu nome, o nome da sua cidade, para a gente ir conversando aqui ao longo do jornal. Você pode deixar sua saudação, seu desabafo, sua dúvida, né, sua pergunta para os nossos convidados. E a gente vai conversando aqui ao longo desta edição. Se inscreva no nosso canal no YouTube, ative o sininho de notificações para não perder nenhuma das nossas transmissões. Curta e compartilhe também a edição de hoje do Jornal PT Brasil com os seus contatos. Eu vou começar chamando o editor do portal de notícias do PT, o Fernando Brasil. Hoje ele vai tratar dessa agenda bilateral, né, Brasil e França, e os acordos voltados para o meio ambiente e outras áreas estratégicas. Bom dia para você, Fernando. Tudo bem? Bom dia, Amanda. Tudo bem por aqui? Espero que com você também esteja tudo bem. Um bom dia para a Lúcia e para o Renan. E um bom dia para todos os que nos assistem agora. Fernando, o presidente francês Emmanuel Macron está no Brasil, né, como a gente já mostrou aqui, desde terça-feira, para uma viagem de 3 dias com compromissos em Belém, Rio de Janeiro e São Paulo. O que, que a visita do presidente francês já sinalizou em termos de avanço aí na agenda climática no governo Lula? Pois é, Amanda, apesar de todos os ruídos que foram causados pelo presidente da França, o Emmanuel Macron, nesse início de ano, aí, com relação ao acordo entre a União Europeia e o Mercosul,
que ele fez questão ali de empacar esse acordo, que, né, o que mostra também o nível de pressão que ele tem passado internamente ali por causa da crise com o setor agrícola da França, apesar desse mal-estar aí que foi causado durante o último encontro dele com o presidente Lula. O presidente Lula continua com o prestígio e com a liderança suficientes, né, para não deixar que esse empecilho aí que virou o acordo entre os dois blocos atrase a agenda bilateral com a França, e muito menos que atrapalhe a agenda ambiental, que é muito cara tanto para o Brasil quanto para a França. Na terça-feira, além da honraria que o presidente francês concedeu ali, a honraria máxima francesa ao cacique Raoni, com a condecoração para o líder Kayapó, da Ordem da Legião da Honra, considerada, como eu falei, a mais alta honraria concedida pela França, a agenda bilateral de proteção ao meio ambiente avançou muito nesses encontros aí com Lula. É importante lembrar que essa é a primeira visita do Macron à América do Sul e representa também um novo momento aí das relações entre Brasil e França, especialmente depois do desastre que a gente viu diplomático, que foi o Bolsonaro, os 4 anos do governo Bolsonaro, e como isso tensionou o clima das relações entre Brasil e França. Essa tensão agora ela fica superada, né, e em Belém ali o Macron e o presidente Lula anunciaram 2 declarações conjuntas que vão ser fundamentais para a agenda do clima, sobretudo no âmbito da COP30, que vai ocorrer no ano que vem, em novembro, em Belém, em novembro de 2025, né, está marcada ali. E a primeira declaração é o chamado Brasil-França, a ambição climática de Paris e Belém, de Paris a Belém e além. Olha só, tem um nome curioso, né? E a outra declaração é o plano de ação sobre a bioeconomia e a proteção das florestas tropicais. Os acordos têm diretrizes muito importantes para a agenda do clima, tratam de como implementar ações contra as mudanças climáticas, né, dentro de uma prioridade grande e estratégica de preservação das florestas, dos povos indígenas, né, da região amazônica, além de reforçar os alertas para que medidas de contenção do aquecimento global sejam tomadas pelos países ricos. Tudo dentro daquele espírito ali de construção de consensos que marca a agenda, a atuação da agenda brasileira no mundo, né, multilateral, e com as bênçãos da agenda do clima das Nações Unidas, notadamente ali a Convenção Quadro das Nações Unidas para a Mudança Climática e os Acordos de Paris na época da COP21, que foram firmados ali em 2016, que estabeleceram novas metas para a redução de gases poluentes, além do comprometimento, aliás, nunca cumprido, diga-se de passagem, né, do pagamento ali de 100 bilhões de euros por ano para medidas de combate às mudanças climáticas e adaptação, além de ações voltadas para mitigar aí os efeitos do aquecimento global sobre os países em desenvolvimento. Na Ilha do Combu, ali no Pará, muito à vontade, com as lideranças indígenas ali, o Raoni também, e ao lado do presidente Lula, o presidente Macron falou um pouco do plano de ação sobre a bioeconomia e a proteção das florestas tropicais, que consta dessa segunda declaração aí que foi divulgada em conjunto, e que prevê a aplicação de 1 bilhão de euros, mais ou menos cerca de quase 5 bilhões e meio de reais, em recursos públicos e privados, tanto para a Amazônia, aqui brasileira, né, quanto na Guiana Francesa, que é um território ultramarino da França, aqui na América do Sul. Então, os dois manifestaram ali muita preocupação nesses comunicados, com que eles consideram o impacto devastador que é o aumento de 1,5 graus da temperatura média global na superfície terrestre. Isso consta do documento. O comunicado conjunto também alerta para a urgência da adoção de medidas de redução das emissões globais de CO2 e anuncia que pretende contribuir de modo decisivo com a reversão da eliminação do desmatamento, né, a reversão e a eliminação do desmatamento das grandes florestas aí como meta até 2030, que é uma meta do governo brasileiro também, com políticas de restauração, amplas de restauração de ecossistemas destruídos e a proteção de biomas e das populações, principalmente das florestas, né, com inclusive políticas de incentivo para essas populações. Para isso, o plano vai precisar colocar em prática ações de transformação energética, né, investimento em inovação, em bioeconomia, em mercados de carbono,
Esse plano vai ser viabilizado por meio de uma parceria técnica entre os bancos públicos brasileiros, né? E aí vai estar incluído o BASA, que é o Banco da Amazônia, o BNDES, e também a Agência Francesa de Desenvolvimento, que está presente aqui no Brasil e também na Guiana Francesa. Um detalhe muito interessante aí desse plano é que ele vai ter a previsão de ser executado antes da COP30. Né? A COP30 começa ali, se eu não me engano, nos dias 24 e 25 de novembro, no final do ano que vem. E é um plano amplo, inclusive, como eu falei, pretende inserir as comunidades locais ali, ou seja, ouvindo as comunidades locais nas áreas de preservação. Tem muito detalhe ali sobre como isso vai casar com a agenda climática do Brasil no G20, né? Dentro daqueles três eixos ali da presidência brasileira, que eu já falei, sobre os quais eu já comentei aqui, né? Clima, combate à fome e a reforma da governança global. A agenda desses três eixos aí tem, pelo menos no discurso até agora, tem todo o apoio do presidente Macron. Então, aqui tem saudado muito o trabalho da presidência brasileira do G20. Né? Então, chamado Apelo de Belém, que é como tem sido apelidado esse chamado Brasil-França, assinado pelos dois países, ganhou bastante repercussão dentro do G20, dentro do bloco presidido pelo Brasil. E aí, para não me estender demais aqui, eu vou recomendar a vocês, quem quiser saber todos os detalhes aí, porque esses documentos são muito extensos, é só acessar a página do Itamaraty ali no Ministério das Relações Exteriores, que lá tem tudo sobre os financiamentos, como vão ser feitos os financiamentos da proteção das florestas, né? Como é que vai ser o trabalho do mercado de carbono aí, os acordos que estão previstos aí, envolvendo inclusive a Embrapa, tem bastante coisa lá, e eu recomendo que todos acessem esse site para saber os detalhes, mas são dois acordos, são duas declarações muito importantes aí para a agenda brasileira, mano. Fernando, e outra agenda também super importante para a soberania nacional, né, desse encontro e da cooperação Brasil-França, foi o lançamento do submarino Toneleiro ontem no Rio de Janeiro. Qual a importância estratégica dessa parceria do Brasil com o governo francês? Pois é, Amanda, também teve isso. O dia de ontem foi muito importante aí pelo que ele carregou de simbolismo para o desenvolvimento tecnológico do Brasil, para a nossa soberania, aí, como você colocou, e como pontuou o presidente Lula, né, para a nossa autonomia no que diz respeito ao desenvolvimento da nossa indústria naval. Né, um setor que, aliás, é bom sempre a gente lembrar aqui, toda vez que falar dele, foi um dos mais afetados pela destruição que foi causada pela Lava Jato no país nos últimos 10 anos. Né. Essa embarcação que foi lançada ontem no complexo naval de Itaguaí, no Rio de Janeiro, com a presença do presidente Lula e do presidente Macron, foi totalmente fabricada no país, né, representa um passo à frente aí do Brasil no fortalecimento da nossa defesa e da nossa soberania. Né. O submarino Toneleiro, como é chamado, ele se tornou realidade só por causa de um acordo que foi feito no segundo governo Lula, isso lá em 2008, né, entre o Brasil e a França, pelo chamado PROSUB, que é o Programa de Desenvolvimento de Submarinos. Esse é o terceiro submarino feito dentro desse programa com propulsão diesel elétrica que sai pelo PROSUB e que tem esse nome aí em homenagem a um submarino que naufragou na Baía de Guanabara no ano 2000. O Brasil já conta com dois submarinos, que é o Riachuelo e o Maitá, e para o ano que vem, marca o bicentenário das relações entre Brasil e França, vai ser lançado o chamado Angostura, dando sequência também à fabricação de um submarino brasileiro com propulsão nuclear, que está sendo chamado de Álvaro Alberto. O Toneleiro tem um orçamento de 40 bilhões de reais, e é claro que essa empreitada aí é muito importante, porque ela inclui transferência de tecnologia, geração de empregos, são 60 mil empregos diretos e indiretos que vão ser gerados aí com esse submarino, e o envolvimento de nada menos do que 700 empresas. É bastante coisa, é um marco da história, da nossa história, história da nossa indústria naval, da nossa defesa, e foi classificado pelo presidente Lula como o mais importante projeto já relacionado aí a esse setor de defesa. Então é uma coisa de bastante peso, né, para além das toneladas que esse submarino pesa. Né. De fato, é algo de extrema importância para o desenvolvimento do país, para a defesa das nossas fronteiras, né? E mais do que isso, o desenvolvimento da nossa tecnologia, uma vez que a parceria com a França, pelo programa o PROSUB, permite a integração de alta capacitação de mão de obra especializada no uso da tecnologia utilizada nesse submarino. E uma outra vantagem também, muito importante, é o incremento para a nossa indústria naval, uma vez que o projeto utiliza componentes que são fabricados
dentro do Brasil, né, permitindo aí que a gente avance na utilização dessas peças aí, desses componentes tecnológicos de ponta. Então, coloca o Brasil num outro patamar aí. O fato é que esse complexo naval de Itaguaí, que é a casa do ProSub, desse projeto aí, vai colocar o Brasil em uma posição de muito destaque na América do Sul, pela posição estratégica que esse complexo tem no continente mesmo, né? E agora eu queria falar também que antes que algum desavisado que venha reclamar aqui, falar das intenções brasileiras com relação a esse submarino com propulsão nuclear, é bom esclarecer que o navio ele vai utilizar essa propulsão, mas não vai levar nenhum tipo de arma nuclear, né? Antes que o bolsonarismo comece a inventar a história aí, as fake news de sempre, porque a gente sabe que o Brasil é signatário de todos os acordos, todos os tratados internacionais contra a utilização de armas nucleares. Então, a propulsão, na verdade, diz respeito só ao combustível, ao modo como esse submarino vai se locomover. Então, feita essa explicação aí, o fato é que, além do desenvolvimento extraordinário que esses submarinos representam para a defesa brasileira, a presença do Macron aqui foi, na verdade, para a gente resumir, né, foi mais um gol de placa da diplomacia brasileira, em especial do presidente Lula. Por quê? Porque essa agenda reforçou a posição brasileira, não apenas dentro do G20, né, com a agenda ambiental que a gente tem na presidência do G20, mas também de combate à fome e as mudanças dos fóruns, né, da governança dos fóruns multilaterais, mas também o simples fato de que esses 3 dias aí voltam a ampliar a presença do Brasil no mundo. Aquela história do Brasil voltou, isso fica muito forte agora com essa visita do Macron. Isso porque a repercussão do encontro, dos encontros aí do Lula, tanto nas florestas como ontem no Rio de Janeiro, terça-feira, né, e ontem também, a agenda continua hoje, não geraram apenas memes divertidos nas redes, a gente viu muita coisa engraçada, o Lula pegando o Macron pelo braço, e os dois correndo pela floresta, isso gerou muitos memes divertidos nas redes, mas a imprensa europeia também percebeu, isso repercutiu muito lá fora, a imprensa percebeu o clima amigável, a boa sintonia entre o presidente Lula e o presidente Macron, né? Isso passou nas fotos que foram divulgadas para o mundo inteiro, né? Isso acaba virando um instrumento muito poderoso para a nossa diplomacia, né? Ontem o jornal Le Parisien, mas outros jornais também franceses e da Europa estamparam uma manchete com a frase bromance franco-brasileiro, né? E aí bromance sendo uma contração das palavras brothers, né? Que é em inglês, né? Irmãos, e romance em inglês. Isso mostrando o bom momento aí do reencontro dos dois e também um reencontro entre Brasil e França, né? Segundo o jornal, tendo como pano de fundo imagens espetaculares da floresta primária e dos povos indígenas. Então, isso repercutiu muito bem, essa foto circulou em vários outros veículos da grande imprensa na França e no resto da Europa, e mostra que o Brasil tem muito a ganhar com essas agendas bilaterais, muito além do mero protocolo diplomático ali, de receber um líder, um presidente da estatura de um país como a França, né? O país pode e deve usufruir das chances que se apresentam agora para o Brasil, não só do ponto de vista da presidência do G20, mas também do que pode possibilitar de influência do Brasil no tabuleiro geopolítico do planeta, de acordo com as, claro, com as diretrizes do nosso desenvolvimento estratégico, da nossa posição de construção de consenso dentro da diplomacia, mas a gente vai assistir os efeitos desses 3 dias aí do Macron nos próximos meses, viu, Amanda? E nos próximos anos também. Com certeza, Fernando. Também adorei a repercussão, bem-humorada, né? Que bom que a repercussão foi para o humor, não foi para o ódio. A gente gosta muito. Sempre. Obrigada pela participação aqui nesta quinta-feira. Amanhã a gente não tem jornal ao vivo, mas tem jornal, viu, gente? Vem aqui para participar. Eu te vejo na segunda-feira. Te vejo na segunda-feira ao vivo de novo, Fernando Brasil. Isso obrigada. Aí, combinadíssimo. Até segunda-feira. Bom descanso. Bom feriado para você. Bom feriado. Até. Estas e outras notícias você acompanha em pt.org.br. Já está tudo lá, toda a cobertura, né, da passagem aí do presidente francês pelo Brasil, todas as agendas, a cooperação Brasil-França. Vamos compartilhar, vamos ler, vamos, né, levar também a informação a partir dos nossos canais, para os nossos contatos também. Deixa eu só dar bom dia aqui
para o pessoal do Chat Democracia, que está bem desde cedo aqui comentando, Alberto Quirone, Carlos Silva, Jurandir Mendes. O Carlos Silva falou aqui, ó, inscreva-se, comente, dê seu like e compartilhe. Jurandir Mendes também está aqui com a gente. Cristina Lanes, o Antônio Ocilon, diz que é PT a vida toda. Luiz Inácio, sempre foi Lula. E diz, sou apenas um trabalhador, motorista de um rodotrem. Sou funcionário, graças a Deus, apenas um trabalhador. Você é a parte mais importante. É, todos os trabalhadores, né, fazem parte da parte mais importante que carrega esse planeta, né? Vamos combinar, apenas não, você é simplesmente um trabalhador, isso é super importante. José Tiago Pereira Silva, Pereira Filho, desculpa, STV Brasil, abaixo a autonomia do Banco Central, a gente vai falar de juros daqui a pouquinho também na nossa entrevista. João Ricardo Roque, bom dia. Arilson Chiorato, presidente do PT do Paraná, também está aqui. Josi Negreiros, dando bom dia e dizendo ou cumprimos nossa parte na preservação, da Amazônia, né? Florestas, rios, ou seremos varridos da face da terra. Não tem alternativa, diz aqui a Josi, e diz, não falo só de governos, muito depende de nós, pessoas comprometidas com o meio ambiente. Muito importante, conscientização é primordial para a vida humana e animal aqui na terra. Sem dúvida, Josi, deixando aqui o recado dela também pela preservação do meio ambiente. E a gente segue aqui no Jornal PT Brasil, desta quinta-feira, com entrevista. Quem conversa com a gente agora é o secretário de Política Econômica do Ministério da Fazenda, Guilherme Mello. Bom dia, secretário. Bem-vindo mais uma vez ao Jornal PT Brasil. Bom dia a todos os espectadores que estão acompanhando aqui a TV PT. Secretário, vamos falar aqui, a gente vai fazer um apanhado desses últimos números, né, que foram divulgados em março a respeito da economia, números surpreendentes. Vamos começar aqui pelo PIB, que mais uma vez aí supera as expectativas com um crescimento de 2,9% em 2023. Como é que o Ministério da Fazenda avalia o peso de cada setor produtivo nesse resultado? Olha, o resultado em si, como você bem disse, foi surpreendente. O mercado iniciou o ano de 2023 prevendo um crescimento próximo de 0,7%, 0,8% para o PIB no ano. Nós encerramos 2023 com um crescimento de 2,9%, mais de 3 vezes superior ao inicialmente projetado pelo mercado financeiro. Esse crescimento ele foi, claro, muito influenciado, impactado pelo que a gente chama de super safra, um PIB do setor agropecuário muito forte, né? Um aumento na produção de alimentos, de grãos, bastante relevante no ano passado, o que também ajuda outros setores, porque o setor agro compra tratores, máquinas, equipamentos, contrata serviços, então o impacto do crescimento dessa atividade se espalha pelos demais setores. Nós tivemos também um setor de serviços bastante forte, resiliente, porque o setor de serviços depende muito de emprego, renda e crédito. E ano passado nós tivemos o maior crescimento no rendimento do trabalho nas últimas décadas, mais de 10% de crescimento do rendimento do trabalho. Isso está impulsionado, claro, pelo aumento real do salário mínimo, que nós reativamos a política de valorização do salário mínimo, pelo dinamismo do mercado de trabalho, né, o desemprego tem caído, a geração de vagas formais tem surpreendido positivamente também, e também pelo conjunto de programas sociais que nós reativamos, a começar pelo novo Bolsa Família, mas todos os demais programas, Farmácia Popular, Minha Casa Minha Vida, que tem impacto em geração de emprego e renda para as pessoas. Então, o setor de serviços comportou bem, né, e deve continuar nessa toada agora em 2024, e quem ainda tem um potencial para melhorar é o setor industrial. No ano passado, o setor industrial sofreu muito com juros elevados, né? O setor industrial depende muito de crédito, então quando a taxa de juros está muito alta, ele tem um desempenho pior. Então, de fato, ano passado nós tivemos um mercado de crédito mais difícil, não só pelos juros altos, mas pela crise da Americanas no início do ano passado, que também fez escassear, fez desaparecer, digamos assim, o acesso a crédito para muitas empresas,
mas já no segundo semestre isso se reverteu e agora com a queda dos juros e um conjunto de ações que o governo tem tomado para ampliar o acesso de juros, tanto em bancos públicos quanto em bancos privados, para empresas, seja indústria, serviço, comércio, nós certamente veremos um melhor desempenho da indústria em 2024. Secretário, estava falando da criação de vagas, né? Vagas formais também. Eu queria destacar esse número que também surpreendeu, que foi a criação aí de 360.111 vagas de emprego com carteira assinada em fevereiro deste ano, segundo os dados do novo CAGED, que foram divulgados nesta quarta-feira pelo Ministério do Trabalho e Emprego. Então, uma coisa leva a outra, né? A melhoria na economia leva à geração de emprego, geração de empregos também faz a economia melhorar. A gente pode projetar um crescimento aí sustentável e positivo também na geração de empregos? Veja, mais uma vez aqui nós estamos sendo surpreendidos positivamente, né? Janeiro já havia uma surpresa positiva, o resultado do CAGED, que é o sistema que calcula o saldo de criação de novos empregos com carteira assinada, né? Veio muito acima das expectativas. E fevereiro, novamente, 306 mil vagas em fevereiro, né? Muito acima da expectativa do mercado, que gerava em torno de 250 mil. Então, são bons resultados, resultados que nos deixam otimistas, que mostram que a economia brasileira segue forte, que nós teremos um primeiro trimestre com um crescimento bastante positivo, né? Isso no ano passado, nós tivemos os dois primeiros trimestres muito fortes, puxados pela agricultura, e os dois últimos trimestres um pouco mais estáveis. Agora a gente começa o ano de novo com um crescimento bastante forte, só que dessa vez com uma surpresa muito positiva no setor de serviços, né? Os dados que nós temos do IBGE, tanto de serviços quanto de comércio, para janeiro, surpreenderam muito positivamente, vieram muito acima da expectativa. Então, sim, temos um cenário de crescimento sustentado e robusto para o ano de 2024, nossa projeção hoje é de 2,2%, mas com esses novos dados que têm saído, surpreendendo positivamente, é possível que daqui dois meses, a cada dois meses, nós revemos as nossas projeções, né? Então, nós revisemos esse dado e coloquemos um horizonte de crescimento ainda mais robusto do que isso, mas mais importante do que o número final é a composição do número, né? Digamos que o Brasil cresça 2,2%, como a gente está prevendo. Alguém pode falar, mas é menor que os 2,9% do ano passado. Sim, mas os 2,9% do ano passado foi muito concentrado, como eu disse, no setor agropecuário. Já esses 2,2% têm uma participação muito maior da indústria, muito maior dos serviços, muito maior do investimento, pensando na ótica da demanda, o investimento tende a voltar a crescer esse ano, né? O que mostra um crescimento mais equilibrado e mais sustentável. Mais do que isso, esses setores são setores que geram mais e melhores empregos. Então, para o trabalhador, um crescimento, mesmo que numericamente um pouco menor do que o ano passado, mas mais concentrado nesses setores, significa mais emprego, mais renda, mais oportunidades. Eu queria comentar também outra divulgação aqui, né? O ministro da Fazenda, Fernando Haddad, disse que o governo Lula pretende negociar as dívidas dos estados para ampliar a oferta de vagas na educação profissional. Aí como se fosse um ProUni da educação profissional, né, secretário? Como é que deve funcionar essa proposta e qual a importância da medida do governo Lula para a inclusão de mais jovens no mercado de trabalho? Nós herdamos uma situação em que alguns estados, em particular do Sudeste e do Sul, estão em uma situação fiscal delicada, com muita dívida, dificuldade, inclusive, de fazer o pagamento dessa dívida. É o caso de Minas Gerais, que ficou muito tempo com uma situação difícil. Nos últimos anos ele deixou de pagar, mas agora voltou a pagar a sua dívida. São Paulo, Rio Grande do Sul e outros estados também estão numa situação parecida com essa. Então, qual foi a nossa solução? Nós vamos reduzir os juros dessa dívida para os estados. Mas essa redução tem que estar vinculada
ao investimento desses estados em ensino técnico profissionalizante. O Brasil hoje tem uma participação muito pequena dos seus estudantes, dos seus profissionais no ensino técnico profissionalizante. E se você comparar com a União Europeia ou com a Alemanha, por exemplo, que 50% da força de trabalho é composta por pessoas que cursaram cursos técnicos, aqui nós temos uma porcentagem muito baixa, né? Então, nós queremos incentivar, financiar a ampliação do ensino técnico profissionalizante, que é um treinamento muito adequado para uma parte significativa da população melhorar a sua produtividade, melhorar a sua empregabilidade e também a sua remuneração, né? Porque uma vez que você está treinado, que você está bem formado, isso se reflete em empregos melhores com salários melhores. Então, de fato, é uma inovação que nós estamos adotando. Geralmente, as renegociações ou as reduções de dívidas dos estados vêm vinculadas a exigências de privatizações, de outras exigências, digamos assim, mais ligadas à redução do estado. E nós estamos falando, não, nós queremos que você direcione esse recurso que você vai economizar com juros para a educação, para a formação profissional. E a SPE tem estudos que vão demonstrar um impacto enorme que a formação profissional tem no rendimento, na empregabilidade e no PIB. Quer dizer, se nós conseguirmos viabilizar um aumento do investimento nos programas de formação profissional do governo federal, nós conseguiremos também aumentar o potencial de crescimento do Brasil ao longo do tempo. Perfeito. Eu queria falar um pouquinho agora sobre a questão dos juros também, secretário. Como é que a Fazenda avalia essa possibilidade na diminuição do ritmo, né, da redução da taxa Selic, e como é que isso pode prejudicar esse andamento da economia, né? A política monetária, ela pode prejudicar o andamento, os bons resultados da economia do governo Lula? Veja, nós temos um cenário que, na verdade, é bastante positivo do ponto de vista da inflação, né? No ano passado, o mercado financeiro iniciou o ano esperando uma inflação próxima de 6% no ano de 2023. E nós fechamos o ano com uma inflação de 4,6%, muito abaixo do esperado pelo mercado. Esse ano, o mercado iniciou o ano com uma projeção próxima de 4%, e hoje já há várias casas e vários bancos revendo isso para algo mais próximo de 3,5%. O próprio Banco Central tem essa estimativa e nós aqui na Fazenda também temos uma estimativa próxima de 3,5%, que é uma inflação inferior à do ano passado. Isso está influenciado por uma série de fatores, né? No ano passado, obviamente, o preço dos alimentos ao longo do ano teve uma queda expressiva. No final do ano, devido a problemas climáticos, nós tivemos uma pequena aceleração em alguns produtos, realmente aumentaram de preço, mas agora que as safras já estão sendo colhidas, o preço desses produtos, como arroz, como feijão, já começou a cair para o produtor e vai chegar também na forma de redução de preço para o consumidor. Então, o cenário inflacionário brasileiro está bastante controlado, né? Mesmo com um cenário de crescimento e mercado de trabalho bastante fortes, o que é uma coisa muito positiva, porque nós temos crescimento forte, mercado de trabalho forte, as pessoas tendo mais emprego e mais renda, e ao mesmo tempo a inflação caindo, ou seja, o ganho de renda dessas pessoas está ainda mais forte exatamente pela queda da inflação. Então, acho que o Banco Central tem bastante espaço ainda para reduzir a nossa taxa de juros. A nossa taxa de juros ainda é uma taxa, na comparação internacional, bastante elevada. É óbvio que existem incertezas, em particular em relação à economia norteamericana, aos eventos geopolíticos, aos conflitos, que faz com que o Banco Central tenha alguma cautela, né, para não errar na dose, digamos assim. Mas eu estou convencido de que há todas as condições para o nosso Banco Central seguir reduzindo juros nas próximas reuniões, né, e trazer a nossa taxa de juros, a taxa de juros do Brasil, para um patamar mais próximo
da realidade internacional e do que nós chamamos de taxa de juros neutra, que é aquela taxa de juros que não gera retração na economia. Hoje a nossa taxa de juros está acima da neutra, o que significa que ela está no campo contracionista. Ela ainda está puxando a economia para baixo, ela ainda está segurando o crescimento econômico. Então, há bastante espaço ainda. Eu tenho certeza que o Banco Central vai avaliar o melhor ritmo e a melhor estratégia, mas vai seguir reduzindo as taxas de juros brasileiras e aproximando ela do patamar neutro. Secretário, queria agradecer a sua participação aqui com a gente mais uma vez no Jornal PT Brasil. Seja sempre muito bem-vindo. Eu que agradeço, obrigado pelo convite. E boa manhã e bom dia para todos e todas. Obrigada, bom dia. É isso, você que chegou agora e perdeu essa entrevista com o Guilherme Melo, você pode recuperar aqui, porque fica gravado no YouTube e também vira podcast ainda hoje para você compartilhar, né, sem moderação aí com seus contatos, essas informações, essa relação dos últimos dados econômicos, né, que foram muito positivos com a geração de emprego e renda. Deixa eu falar aqui uma ótima notícia também. A gente estava falamos ontem aqui no Jornal PT Brasil sobre o Desenrola, que ia terminar agora em março, pois o governo Lula prorrogou por mais 50 dias o programa de renegociação de dívidas para a faixa 1 até o dia 20 de maio. Essa faixa 1 até o dia 20 de maio pode tentar ainda renegociar as suas dívidas. Ela envolve aquelas pessoas, são pessoas que ganham até 2 salários mínimos ou estão inscritas no CadÚnico. Então, faixa 1, pessoas que ganham até 2 salários mínimos ou que estão inscritas no CadÚnico podem tentar renegociar suas dívidas até o dia 20 de maio. E é muito importante. E também essa renegociação envolve dívidas que tenham sido negativadas entre janeiro de 2019 e dezembro de 2022 e que não ultrapassem, que não sejam maior que o valor de R$ 20 mil cada uma aí, sem os descontos, né, do Desenrola. O valor original da dívida corrigido não pode passar de R$ 20 mil. Então, se você está dentro aí dessa faixa 1, quer mais tempo, quer pensar aí na renegociação de dívidas, está aí a oportunidade até o dia 20 de maio. E a maioria desse público é de mulheres, viu? 55% das pessoas que também renegociaram as dívidas são mulheres aí que lideram suas famílias, né, que são chefes de família e estão tendo essa oportunidade também. E 67,3% das pessoas que já aproveitaram as oportunidades do Desenrola têm entre 25 e 44 anos. Olha aí, são as pessoas mais jovens mesmo que estão tentando limpar seu nome e ficar em dia aí para conseguir acessar crédito, enfim, tirar esse fantasma aí das dívidas, né, que atrapalha o sono de tantos trabalhadores e trabalhadoras. A gente segue aqui no Jornal PT Brasil para falar de uma resolução super importante do Diretório Nacional do Partido dos Trabalhadores e das Trabalhadoras, que já divulgou o calendário e resolução para planejar a distribuição de recursos do Fundo Especial de Financiamento de Campanha, que são destinados a mulheres e pessoas negras também. São esses candidatos e candidatas, e a gente vai falar um pouquinho sobre essas orientações agora na nossa entrevista. Quem conversa com a gente é o secretário nacional de combate ao racismo do PT, Márcio Chagas. Bom dia, secretário. Bem-vindo mais uma vez. Eu não estou ouvindo, Márcio. Eu só estou vendo o secretário. Bom dia para você, Amanda. E bom Agora dia sim. também para todas as pessoas que estão nos acompanhando e irão nos acompanhar. Secretário, vamos começar falando desse calendário, né? Para depois a gente entrar nas resoluções propriamente ditas também. Aliás, super importantes, a gente adiantou um pouquinho na sua outra entrevista, a gente já vai entrar nesse assunto aí. Eu queria saber o que prevê esse calendário para a preparação das candidaturas e quando é que tem início as etapas. Então, na verdade, esse calendário que foi aprovado é um calendário geral, né, para o PT, onde estabelece as regras e as datas que são definidas pelo próprio TSE, e o PT criou algumas outras datas no sentido de agilizar a nossa pré-campanha, né? Organizar as candidaturas,
com datas estabelecidas e fazer com que a gente possa ter um calendário que estabeleça os dias em que nós iremos fazer as ações no partido, né, nos diretórios municipais, para definir tática e de aliança, para definir também as candidaturas. Então, foi uma série de datas que nós definimos, mas em relação efetivamente a candidaturas de pessoas negras, tem algumas datas que para nós são muito importantes. A primeira delas é que a gente quer, até o dia 30 agora de abril, finalizar as inscrições das pré-candidaturas negras pelo Candidate-se, porque, como nós vamos falar daqui a pouco, há uma necessidade da gente fazer uma primeira averiguação de pré-candidaturas negras antes da data final. E é importante dizer também que foi definido pelo próprio TSE que, uma vez as candidaturas tendo direito ao Fundo Especial de Financiamento de Campanha, nós temos que repassar esses recursos para as candidaturas de mulheres e pessoas negras até a data de 30 de agosto, Amanda. Secretário, e eu queria também recuperar aqui que a gente conversou na sua última entrevista aqui no Jornal PT Brasil a proposta da criação, né, de uma comissão para avaliar as candidaturas negras do Partido dos Trabalhadores e das Trabalhadoras, e você propôs isso ao PT, o PT acatou, né, essa banca, né, de avaliação. Eu queria saber por que o partido acatou essa decisão, como é que foi essa negociação e o que diz a lei eleitoral sobre as candidaturas de pessoas negras. Olha, para nós do PT, para a gente que faz essa mescla de dirigente partidário com militante do movimento social, foi muito importante. Foi uma data que eu vou dizer histórica, que o PT passa a ser o primeiro partido no país a definir uma comissão de heteroidentificação semelhante à que nós temos nas universidades públicas, onde garante o direito das pessoas negras, e aí definitivamente das pessoas negras mesmo, a obter os recursos do fundo para pessoas negras, né? A ideia ela surgiu porque nós tivemos, nas eleições passadas, muitas distorções de pessoas que, na grande maioria, se consideravam pardos, mas que não tinham nenhum fenótipo de pessoa negra. Eu digo isso porque o IBGE estabelece que a pessoa negra no Brasil ela é preta ou parda. E muitas dessas pessoas não eram. Quer dizer, a gente teve casos aí, né, que viraram na mídia nacional até motivo de chacota, como o ex-prefeito de Salvador, ACM Neto, que se dizia pardo, o ex-presidente da Câmara dos Deputados, Rodrigo Maia, também, que se dizia pardo. E são pessoas que eu nem acho que todas elas são aquilo que parte do movimento chama de afroconveniência, né? Agora que tem direito, eu viro negro. Antes ninguém queria ser. Eu penso que é por uma definição social, pessoal. Mas só que essa definição pessoal de eu querer ser algo não me coloca dentro daquela margem de acesso aos direitos, né? Então, para a gente ter o acesso ao direito real, o PT criou essa comissão de heteroidentificação que vai averiguar o fenótipo de todos e todas as candidaturas, na verdade, que nós temos, que nós iremos ter, para fazer com que esse direito seja realmente garantido. Você tem ideia, Amanda? Na última eleição, pelas contas do TSE, nós tínhamos mais de 50% de pessoas negras. Quando nós fizemos um levantamento interno no PT, isso caiu para 30%. Então, dessa vez, a gente não quer fazer esse procedimento interno apenas, né, pela Secretaria Nacional de Combate ao Racismo e pela Secretaria Nacional de Finanças. Nós queremos criar essa comissão com pessoas que terão condições de nos ajudar a fazer esse levantamento. Secretário, e como é que vai funcionar essa comissão? Quem é que vai fazer parte, né, dessa comissão para fazer essa avaliação, essa identificação daqueles candidatos e candidatas que se autodeclaram negros? A comissão ela é composta por 5 pessoas, né? Nessa comissão a gente tem que ter diversidade de gênero, 3 pessoas efetivamente deverão ser negras e 2 pessoas não negras. A montagem da comissão ainda não está definida, uma vez que nós só conseguimos, né, nós aprovamos a criação da comissão agora, anteontem. Então, a nossa ideia é de criar essa comissão
dialogando com as forças, com as tendências internas do PT, no sentido de termos pessoas que têm condições real, que já passaram por banco de heteroidentificação, que já têm experiência em banco de heteroidentificação, para compor essa comissão que vai fazer a análise das pessoas, né? O primeiro momento da análise é através de fotos, né, das fotos dos candidatos, e o segundo momento será através de entrevistas pessoais, por teleconferência, logicamente, porque não dá para colocar todo mundo na mesma sala, mas será por teleconferência, e a decisão final vai caber, a comissão vai apresentar a executiva, e a executiva nacional vai chancelar a definição tomada pela Comissão de Heteroidentificação. Maravilha. Secretário, qual a importância do PT, né, ter essa iniciativa de garantir essa transparência também na condução, né, das candidaturas e também na verba eleitoral especial para esse tipo de candidatura? Olha, mano, o PT é um dos maiores partidos do Brasil. Eu acredito que a gente fazendo isso acaba por dar um pouco o exemplo às demais legendas, né? E também nós queremos fazer com que esses deslizes, né, que sempre aconteceram, às vezes distorções, eu prefiro chamar assim, né, não ocorram internamente, porque isso fere direitos, né, das pessoas, fere a possibilidade de uma pessoa negra receber recursos, né, quando, na verdade, outros estão recebendo por ela, né? Nós, mesmo assim, é importante frisar, já disse isso para você também, Amanda, que nós já tivemos agora, nos últimos anos, um resultado muito positivo do que significou esses recursos, né? Até 2018, a bancada do PT, falando só do PT, né, na Câmara, era de 4 parlamentares, hoje são 13 parlamentares, né? Já em 2020, a gente teve um número muito grande de pessoas negras que assumiram postos de parlamentares municipais em todo o país. Então, o PT fazendo esse gesto, eu acredito que influencia também os demais partidos e dá um novo formato para que essa política, que na verdade é uma política de ação afirmativa, é uma política de reparação àquilo que a população negra vem sofrendo desde que esse país foi achado. E nós entendemos que isso faz com que a gente possa mudar o parlamento, possa mudar o executivo, né, nacional, nos estados, no caso agora, esse ano, nos municípios, e o PT está dando essa contribuição, que eu acho que é uma excelente contribuição para a cidadania brasileira. Maravilha, Martins, agradeço muito a sua participação aqui mais uma vez com a gente. O pessoal está comentando aqui, exemplo começa dentro de casa, ótima iniciativa, parabenizando aqui o partido e também a sua atuação à frente da secretaria. Obrigada mais uma vez, seja sempre muito bem-vindo. Eu te agradeço, Amanda, muito obrigado, e na próxima vez estaremos aí no estúdio com vocês. Oba, é assim que a gente gosta. Obrigada, bom dia, secretário. Tchau, Amanda, obrigado a vocês. Tchau, tchau. E você que chegou agora também pode acompanhar essa entrevista que fica gravada aqui na TV PT e vira podcast. Muito importante a gente falar desse exemplo, mais esse bom exemplo que o partido dá, né, para os outros partidos brasileiros, que é criar essa comissão para avaliar essas candidaturas e destinar corretamente, né, de maneira justa, esses recursos de ação afirmativa para as candidaturas. Muito bom saber disso. O João Ricardo Roque comenta, se um candidato frauda, né, a heteroidentidade, imagina ocupando um cargo político. Então é muito bom o partido ter também esse mecanismo aí de controle e também fazer justiça, né, com esses recursos. Maria do Socorro Pimentel, secretário Marcos Chagas, um ícone que nos orgulha. Volta, Márcio, estamos aqui todos os dias. Márcio diz que da próxima vez volta aqui no estúdio. Muito bom conversar com ele também. Marcelo Brasileiro Dias, de Casa Nova, na Bahia, também aqui no Chat Democracia, saudando a nossa militância. Deixa eu deixar aqui também um registro, gente, da entrevista que o ministro da Fazenda, Fernando Haddad, deu à Rádio Itatiaia nesta quarta-feira. A gente vai acompanhar agora o trecho que ele fala da proposta do governo em trocar as dívidas dos estados
por oferta de educação profissional e também o estímulo para a redução da taxa de juros. São duas propostas básicas, né, que compõem o que o governo apresentou. A primeira é uma espécie de grande ProUni da educação profissional. Você vai trocar dívida, né, por educação profissional. A economia brasileira inicia um ciclo longo de crescimento econômico e nós precisamos preparar a nossa juventude para ocupar esses postos de trabalho. Então, a troca de dívida por educação profissional visa oferecer aos jovens de 16 a 24 anos uma oportunidade que hoje eles não têm. Então, me parece uma troca justa, que dá sustentabilidade para os estados endividados, coisa que não foi feita no período anterior. E a segunda, a redução substancial da taxa de juro. Ou seja, a taxa de juro pode cair pela oferta de educação profissional e a taxa de juro pode cair pela transferência de ativos dos estados para a União, caso o estado queira. Não é obrigatório, mas é um estímulo a que o estado possa reduzir mais a taxa de juros. Aí esse registro muito importante da fala do ministro Fernando Haddad. Vou deixar outro registro aqui também dos presidentes do Brasil e da França, Lula e Emmanuel Macron, que acompanharam nesta quarta-feira no Complexo Naval de Itaguaí, Rio de Janeiro, o batismo e lançamento ao mar do submarino Toneleiro. A embarcação foi fabricada inteiramente aqui no Brasil e integra o Programa de Desenvolvimento de Submarinos, que é um resultado da parceria estratégica Brasil-França, firmada lá em 2008, durante o segundo governo do presidente Lula. O orçamento de cerca de 40 bilhões de reais inclui transferência de tecnologias, previsão de 60 mil empregos diretos e indiretos e o envolvimento de 700 empresas. O presidente Lula afirmou que o Brasil se posiciona em um grupo de países que domina a tecnologia e promove a soberania nacional. Hoje, com o complexo instalado aqui, na Baía de Sepetiba, o Brasil se posiciona dentro de um pequeno grupo de países que domina a construção de submarinos. O PROSUB é o maior e mais importante projeto de cooperação internacional em assuntos de defesa do Brasil. Ele garante a soberania brasileira no nosso litoral, fortalece a indústria naval com geração de emprego e renda e promove o desenvolvimento do setor com muita inovação. Meu caro amigo presidente Macron, nossa parceria com seu elevado componente de cooperação em tecnologia de ponta, reforça a determinação do Brasil em conquistar maior autonomia estratégica, essencial diante das múltiplas crises e desafios com os quais a humanidade se depara neste século XXI. E o presidente da França, Emmanuel Macron, afirmou que o submarino simboliza a boa parceria entre os dois países. Quero aqui dizer a honra e o orgulho que eu sinto por compartilhar com vocês esta manhã esse momento tão especial que é o lançamento do submarino Toneleiro. Este submarino é uma vitória, nem que fosse apenas pelo seu berço, aqui mesmo, pois há 16 anos atrás, apenas 16 anos, este lugar de Itaguaí era apenas florestas e pântanos. Mas hoje é um dos estaleiros de construção de submarinos entre os mais modernos no mundo e o único no hemisfério sul. Este terceiro submarino é o testemunho muito concreto daquilo que os nossos dois países são capazes de realizar juntos numa verdadeira parceria estratégica. E essa parceria representa para a França uma transferência inigualada de tecnologias. Jamais compartilhamos tanto o nosso know-how do que com o Brasil. E temos muito orgulho de tê-lo feito. Muito bem, e eu quero deixar aqui mais uma excelente notícia aí para essa
essa prévia de feriado aí que a gente vai ter, né, da Semana Santa, porque trabalhadores e trabalhadoras com carteira assinada que recebem até R$ 2.640 vão poder contar agora com os depósitos futuros do FGTS para compra de um imóvel. Trata-se de mais um passo aí na realização do sonho da casa própria para as famílias brasileiras e a gente acompanha agora os detalhes, né, desse anúncio com a matéria aqui da Poliana Regia. Na última terça-feira, o FGTS Futuro foi aprovado pelo Conselho Curador do FGTS. O Fundo de Garantia por Tempo de Serviço deve ser usado por beneficiários do Minha Casa Minha Vida para possibilitar a conquista da casa própria. Os trabalhadores que têm interesse em adquirir uma casa Minha Vida e a sua renda não propiciava que ele financiasse, agora ele pode complementar uma faixa com fundo de garantia que ele recebe, depósito do mês que a empresa deposita, ele pode incorporar isso para baixar a taxa de juros que ele vai contratar e vai caber no seu orçamento, portanto, a possibilidade dele adquirir a tão sonhada casa própria, tão sonhada apartamento do Minha Casa Minha Vida. Segundo os cálculos da Caixa Econômica Federal e do Ministério das Cidades, é possível ampliar a quantidade de pessoas até a ordem de 41 mil novas pessoas que não poderiam adquirir a sua casa própria, porque a sua renda não era suficiente. Com o FGTS Futuro, ele conseguirá o teu sonho, o sonho da sua família. Na prática, os trabalhadores com carteira assinada usam os depósitos futuros do fundo. É o que vai entrar na conta conforme o valor pago pelo empregador. Depois, quando a empresa depositar, o dinheiro vai direto para a prestação da moradia. De acordo com dados do governo Lula, a expectativa é que mais de 43 mil famílias com renda de até 2 salários mínimos seja beneficiada anualmente com a medida. 8% do salário do trabalhador poderá ser usado para complementar a quantia da parcela do financiamento. Essa margem será depositada mensalmente em uma conta vinculada em seu nome no fundo de garantia. É como se a renda do trabalhador para efeito do financiamento aumentasse. Quem quiser usar o FGTS Futuro deve informar o banco no qual fará o financiamento imobiliário. Também é preciso passar os valores que serão transferidos automaticamente pela Caixa Econômica Federal. Excelente notícia. Eu quero também deixar aqui um registro. Após reunião do Diretório Nacional do PT nesta quarta-feira, o partido emitiu uma nota oficial sobre o avanço das investigações do assassinato da vereadora Marielle Franco e do motorista Anderson Gomes. Com a prisão dos suspeitos de ordenarem o crime, o deputado federal Chiquinho Brazão e seu irmão Domingos Brazão, além do ex-chefe da Polícia Civil do Rio, Rivaldo Barbosa. A nota afirma que após 6 anos de obstrução da justiça, a correta decisão do governo Lula de federalizar a investigação, que levou à prisão dos suspeitos, né, de serem mandantes do assassinato de Marielle, é um marco na luta contra a violência política e de gênero no país. O documento também defende que é importante ampliar as investigações sobre todos os envolvidos no crime cometido durante a intervenção federal no Rio de Janeiro, sob o comando do general Braga Neto, né, entre fevereiro e dezembro de 2016. E a nota também reafirma o compromisso do PT com a defesa da democracia no país, valor presente no DNA originário do partido desde a sua fundação em 10 de fevereiro de 1980. A nota também afirma que o PT vai apoiar e vai participar dos atos e manifestações da sociedade previstos para os dias 31 de março e 1º de abril em diversos pontos do país, além das atividades organizadas por sua fundação, Fundação Perseu Abramo, sobre os 60 anos do golpe de 1964. A nota oficial você pode conferir em pt.org.br, a manifestação aí do PT sobre o caso Marielle. Vamos para a agenda do presidente Lula, que hoje tem previsão, né, de uma reunião com o ministro da Defesa José Múcio, o comandante da Marinha, almirante Marcos Olsen,
o comandante do Exército, general Tomás Paiva, e o comandante da Aeronáutica, tenente brigadeiro do ar, Marcelo Damasceno. No decorrer do dia, o presidente Lula tem algumas agendas com o presidente francês que está no Brasil, Emmanuel Macron. Entre esses compromissos estão as assinaturas de atos e uma declaração conjunta à imprensa. E é claro que a gente vai transmitir toda essa agenda bilateral Brasil-França aqui na TVPT. Então você continue aqui ligadinho na nossa programação. Fiquem conectados com a gente ao longo desta quinta-feira. Muito obrigada por mais um dia de companhia, sintonia e participação com o Jornal PT Brasil. A gente tem jornal amanhã aqui para você, não vai ser ao vivo, mas a gente tem jornal às 9 da manhã para vocês não ficassem o seu Jornal PT Brasil de todos os dias. Eu volto ao vivo na segunda-feira. Uma ótima Páscoa para todo mundo.